Fala, eu sou o Lucas e hoje eu tô aqui pra mais um vídeo do canal Canabola e dessa vez mais um Lucas Analisa, dessa vez sobre a vitória do Japão por 2-0 contra a Arábia Saudita nas eliminatórias da Copa do Mundo, nas eliminatórias asiáticas pra Copa do Mundo. Os dois times estão bem encaminhados já pra irem pra Copa, né? Japão e Arábia Saudita, mas o Japão venceu esta partida. Numa partida em que ele marcou num 4-1-4-1 e atacou num 4-3-3 contra a Arábia Saudita, marcando num 4-4-2 e atacando num 4-2-3-1. Os dois times construindo suas jogadas ofensivas desde trás, né, saindo por baixo lá com toques curtos, sem dar chutão com o goleiro toda hora. E um ataque posicional também nos dois times, então... Os dois times tinham uma forma parecida de se comportar com a bola no pé, em ideias, porque em execução o Japão foi muito melhor o jogo inteiro. A Arábia Saudita se alternando em uma marcação em bloco médio e em bloco alto. E o Japão, ele geralmente, ele pressionava só com o Osako no primeiro tempo e até mais ou menos um pedaço ali do segundo. E com Maeda quando ele entra no lugar do Osako, mas geralmente só... O centroavante ali era quem pressionava na marcação na frente ali do Japão. Às vezes um ou outro ajudava, o Ito por um lado, ou o Minamino do outro. Mas enfim, geralmente só o centroavante. Assim, no primeiro tempo, o Japão foi muito superior, muito. Não foi pouco. Não foi, nossa senhora, que domínio absurdo, massacre também não, mas foi bem superior no primeiro tempo. E num período depois do gol, aí ele ficou muito. Bastante coisa mesmo, superior do que a Arábia Saudita, que claramente sentiu esse gol, sentiu o baque de levar 1-0 no primeiro tempo. Aí, volta pro segundo tempo, e aí você pensa, talvez ali vai voltar com a cabeça melhor, vai chegar no segundo tempo, vai voltar e vai incomodar o Japão. Não, passou 15 minutos sem produzir nada, simplesmente nada. Foi produzido pelo ataque da Arábia Saudita em 15 minutos no segundo tempo, depois de já ir pior do que o Japão no primeiro tempo inteiro. E aí, o Japão já foi ao contrário, ele voltou pro segundo tempo avassalador, em cima, bem demais, criando chance toda hora, o Ito puxando contra-ataque toda hora, puxando arrancada sem contra-ataque também, muito bem. O Japão voltou pro segundo tempo. Aí depois desses 15 minutos em que a Arábia não produziu nada, ela cresceu e fez uma pressãozinha por alguns minutos no Japão. Foi um período ali que dá pra dizer que foi um período em que a Arábia estava jogando melhor que o Japão, mas foi um período bem curto e um domínio bem baixo também, digamos assim. Porque assim, logo depois o Japão já voltou a dominar o jogo e... E foi assim até o final, só que a Arábia também não voltou a ser aquele time que não tava fazendo nada. Aquele time que era nulo ofensivamente nos primeiros 15 minutos do segundo tempo. Não, ela conseguiu criar alguma coisinha ali, aquilo lá, incomodar um pouquinho. Mas no geral, quem tava tomando conta do jogo era principalmente o Ito, mas o Japão. Porque... Não deu. A Arábia em nenhum momento, basicamente, deu pra dizer que estava próxima de empatar ou de virar o jogo. E assim, como foi decisivo o Ito, mano. Assim, jogou muita bola o jogo inteiro, até ser substituído. Mas, muito decisivo. Muito decisivo que foi... Com um gol e uma assistência, né? Um golaço, inclusive. Golaço maravilhoso o gol do 2-0 que ele fez. E uma assistência também numa jogada individual ali
pelo lado direito, cruzando para o Minamino, que entrava na área pela esquerda. Então, essa foi a vitória do Japão sobre a Arábia Saudita, dois times que provavelmente vão estar na Copa do Mundo no final do ano. E o Japão, gostei bastante desse time do Japão, então imagino que talvez ele tenha coisas boas a apresentar lá no Qatar. Enfim, a imagem simplesmente do nada está escura, porque o ring light simplesmente decidiu desligar do nada, valha-me Deus. Mas enfim, eu já vou encerrar o vídeo mesmo. Então, se gostou do vídeo, dá o like, se inscreve, mostra para seus amigos da primeira vez também. Se não gostou, dá o dislike. Segue a gente nas redes sociais que estão na descrição do vídeo. E é isso, tchau.